Graças a Deus, né, filho? Orou muito? Orei. Orou muito por nós? Orei, sim. A Bíblia. Meu céu. Vocês aprovam, não, meu look? Ah, já tá aí, esse sapato. Ai. Um salto. Vocês aprovam? Como foi na escola, hein? Fez muita atividade? Eu gostava, eu tava fazendo a prova, não era atividade. Ah, não sabia não. Mas foi mal. Como foi na prova? Vai tirar um 10 ou um 0? Me diga. Menos de 8 eu não tiro, não. Menos de 8? Olha, eu tô calculando menos. E quanto é que essa prova vale? 10. Essa prova vale. Eu acho que não vai tirar nem 10, nem 8. Vai tirar um 6. Tá bom demais, minha filha. Acima da média. Quanto é a nota pra passar lá? A média de lá é 5. Pra ficar 5 pontos pra passar. Não é 6, não. Não, é 5. A nossa é 6. Ah, não, é 5. E tu vai ter prova quanto, Sofia? Ela é a 10. Ela é pra segunda unidade, eu ainda tô da primeira. Primeira unidade. É porque você dá só 3 unidades, aí demora aqui só pra acabar. O bom é isso. Mas é mesmo. E tu vai passar, Sofia? Eu? Se Deus quiser, você não passa. Ó. Se Deus quiser, você não passa. Você também, minha filha? Não passar, vou dizer. Tanto que você estuda. Teve esse filho até 12 horas da noite aqui fazendo lição. Se não estuda, não passa esse ano. Aí eu vou dizer, viu? Aí é bronca. Minha professora de matemática, né, tá de dodói. Aí hoje entrou outra professora no lugar dela, por enquanto. De matemática? É de matemática. A matemática de vocês são tudo doidos. Não, só que minha matemática. Olha lá, gente, vamos ser membro da família de Mara aí, ó. Vai ter vídeo bom pra vocês aí, gente. É porque... Tem que ter paciência. Quem é que consegue andar cena? Tem que ter paciência, porque a gente tá me esperando o menino ali que tá trabalhando. Se ele aparecer aqui amanhã, nós vamos postar uns vídeos pra vocês aí, viu? Pra todo mundo, e principalmente pros membros, né? Também. E pra todos que curtiu e é inscrito no nosso canal. Agora tem os vídeos aí, galera. Você não se preocupa não, viu? Aquilo foi excluído, não foi não, foi o YouTube, não foi a gente não. Porque o vídeo, não sei o que aconteceu, que ele não é que excluiu o YouTube, não foi a gente não. Aí vocês vão ter que acalminhar aí, gente, que não passa tempo ainda não. Começou agora, viu? Amanhã vai ter um arrume-se comigo. Não, é amanhã. Amanhã vai ter um arrume-se comigo para um casamento, tá? Vamos ficar amiga, surpresinha. Pois é, galera. Olha, vamos ser membro e vamos se inscrever e dar like, quem não for. Vai ter um arrume-se comigo. Vocês vão gostar do arrume-se comigo. Tem um super chat aí também. Quem quiser colaborar com a família animal. Calada, quieta. Eu tô muito bem no meu canto aqui. Olha, você vê não. Pare. Deixa pois é, galera. Vai lá, se inscreve e dá o like. E seja membro, viu? Vou finalizar aqui, viu? Tchau. Já fui.